É, Daniela já fez muito pelo Bodocongó, a Malvina é de Jacinta, né? Competente demais, já doou as casas pro povo do Bodocongó. Ficar cara a cara com o povo e ouvir dele quais são os problemas e trabalhar em busca das soluções. Bote pra quebrar, quando chegar lá, bote 1111. É Daniela Ribeiro na cabeça, gente, não esqueça, viu? Na Assembleia Legislativa, vamos com o seu voto continuar realizando o mandato popular. Estadual é Daniela, 11111.